Agora eu vou explicar como configurar o contador crescente aqui no Click, tá? Primeira coisa, você precisa ter uma entrada. Vou clicar aqui no i. E essa entrada, ela vai ser responsável para fazer a contagem, ou seja, cada pulso que essa entrada receber vai ser uma contagem, tá legal? Depois, você tem que colocar uma saída e essa saída vai ser propriamente dito o contador, tá? Então, para inserir essa saída, eu vou clicar aqui no H, vou inserir ela e aqui eu escolho o C, que é de contador, tá? A configuração do contador aqui, ela vai seguir um padrãozinho. Então, por exemplo, C e aqui na frente 01, 02, 03, 04 e vai embora. Isso aqui identifica qual é o contador que você vai utilizar aqui na sua programação. Então, por exemplo, eu vou usar um contador, então C01. Vou usar mais um contador, então esse segundo contador vai ser o C02 e assim por diante. Em seguida, eu tenho aqui um modo aqui no campo função, né? Esse modo aqui são vários modelos de contador com diversas lógicas diferentes. O que a gente vai utilizar aqui é sempre o modo 1, tá? Que é esse contador sem ultrapassagem de valor e não retentivo. Oi. Pode. Aí é o seguinte, o campo valor aqui, ele seria o campo que você vai definir a contagem máxima que esse contador vai poder obter, né? Então, por exemplo, vamos deixar aqui como 5. E aqui embaixo seria o reset, ou seja, você tem que escolher um contato aqui para poder definir o reset. Então, por exemplo, eu vou escolher o contato N01, ou seja, seria uma memória, né? Então, tem que ter uma memória para poder resetar, tá legal? Pode ser também, se você quiser, caso você queira, uma entrada. Não vejo problema algum você utilizar uma entrada, mas eu vou usar aqui uma memória para poder ficar mais intuitivo, tá? Para ficar mais fácil de você entender. Então a memória 01 aqui vai ser para resetar o contador, tá? Essa direção pode deixar low, vou dar um OK. Pronto. Agora vou clicar aqui no A, vou inserir as linhas para poder interligar os componentes. Nesse momento aqui, o meu contador já está funcionando, tá? Mas eu preciso fazer o que nesse momento? Eu vou colocar, né, um contato aqui, que seria uma entrada I02, tá? E essa entrada I02 vai ser uma entrada física que vai ser respectiva para poder resetar o meu contador, tá? O meu I01 é uma entrada física que eu estou utilizando para poder contar, ou seja, cada pulso que eu receber aqui na entrada I01, ele vai contar 1 no contador. E a minha entrada física I02 vai ser uma entrada física que eu vou utilizar para poder resetar esse contador, tá? Esse contador aqui, eu vou conseguir resetar ele quando eu jogar um pulso, um nível lógico alto, na memória M01, tá? Então, vou pegar aqui uma bobina, né? Ou seja, uma saída, vou clicar no H e aqui eu vou escolher N e vou escolher aqui a 01, tá? Então, o que que vai acontecer aqui? Todas as vezes que essa M01 aqui receber um pulso, né? Ela vai resetar o contador porque eu configurei aqui o meu reset na M01, tá legal? Então, toda vez que eu receber um pulso aqui na I02, ele vai resetar a M01. Mas, toda vez que eu receber um pulso aqui na I02, ele vai jogar a M01 para nível lógico 1, automaticamente ele vai resetar o contador. Agora, se eu quiser pegar, por exemplo, a saída do meu contador para poder acionar uma lâmpada, né, ou ligar um motor, etc., o que eu faço? Eu coloco aqui entrada, tá? E essa entrada eu chamo o endereço aqui desse contador. Nesse caso aqui é o C01, tá vendo? Então vou chamar aqui, ó, C01. Olha lá, ó. Vou colocar aqui
Entrada não, gente, perdão. É a entrada, tá certo. C01. E aqui na saída eu posso colocar uma saída física, né? Então vou clicar aqui no H e vou colocar aqui uma saída física. Por exemplo, a Q01. A Q01 é uma saída física aqui do clique, né? Então eu estou utilizando aqui o sinal da saída como entrada para poder acionar uma saída. Olha lá. Vou interligar os pontos aqui. Então olha só como é que fica. Vou fazer a simulação. Bom, vou gerar 5 pulsos aqui na entrada I01. Ó. 1, tá vendo? Ó. 2. 3. 4. 5. Chegou na contagem máxima, né, que eu tinha pré-definido lá naquele campo valor. Ele aciona a saída C01 e essa saída C01 aciona uma saída física chamada Q01. Tá? Agora, se eu quiser dar um reset, é só dar um pulso aqui na I02. Ó. Deu um reset no I02, ele jogou bit 1 na memória M01, que resetou a contagem e automaticamente também resetou a saída. Tá? Simulando aqui no clique, ó. Vou dar 5 pulsos. 1, 2, 3, 4, 5. Tá vendo? Acionou a saída porque a contagem chegou ao máximo. Agora eu vou dar um reset, que é I02 que eu configurei. Pronto, deu um reset. Resetou a contagem e também resetou a saída do contador. Tá? Vou parar aqui a simulação e vou voltar para o meu ledger. Certo?